Aí, meu povo, muito bom dia. Vamos aqui, vou mostrar a vocês o que é que a gente tá fazendo ali, viu? Mas antes de eu mostrar aqui as galinhas dos ovos de ouro, como a gente diz. Olha, trelosa não, viu? Se amostra. Rapaz, estão, graças a Deus, viu? Tem nem 3 meses aqui no sítio. Dia 3 é que vai fazer 3 meses. Já tá como... Eu vou pesar depois, vou dar uma pesada. Mas hoje é um dia que a gente tá fazendo aqui, aproveitando aí que tá chove, mas abre um solzinho também. E eu tô aqui com meu neto Miguel, a gente mantendo a tradição, né? Da fogueira. Vou botar ela aqui fora. Aí, a Miguel aí, ó, ajudando. Tô com a coluna meio ruim e Miguel tá ajudando. E é isso. Tudo lenha. Aí, ó. Sem precisar ter derrubado nada. A maioria aqui é a lenha de polda. A gente tem que fazer podação, senão a fruteira não... E aí a gente aproveita tudo. Coisa linda, isso aqui é o caminho do sítio. Aqui é como se fosse um condomínio, para quem não conhece. Aqui é a nossa estradazinha, coisa linda. Coisa maravilhosa. Lá na frente a gente tem um portão, são 300 metros. Da minha casa até o portão lá na frente, que é controlado também, pô. E uma benção. Tá aqui, ó. O vizinho aqui, tudo amigo, né? Vixe, que coisa linda, tio. Que coisa linda. Cadê Lampião? Ei, Lampions. Ei, já chegou o Lampião. Olha aí, Lampião, casal. Arquiza e Lampions. É isso aí. Então é isso aí, meu povo. Virar um pouquinho aqui. Estamos aqui. Uma gripe danada, meio quebrado. Mas estou vacinado, graças a Deus, que eu tomo todas as vacinas. Aí os sintomas são amenizados, mas não deixa de ser ruim, né? Então é isso, meu povo. Só um videozinho aqui pra gente não passar em branco, né? Mostrando aí a tradição das festas juninas, a fogueira, pra assar um milhozinho. É isso? Então é isso, meu povo. Até a próxima.